Olá, seja bem-vindo mais uma vez ao nosso canal Polo Norte Cursos. Eu sou Leandro Moraes e nesse vídeo nós estamos aqui com essa geladeira Continental. Ela não é fosfree, é aquela que possui o ventilador na parte de baixo. Qual o problema que está ocorrendo aqui nessa geladeira? Bem, está formando muito gelo na parte de baixo e o ventiladorzinho ele não está rodando. Isso pode acontecer também de estar criando muito gelo e o ventilador que fica na parte de baixo, ele faz muito barulho excessivo. O que fazer nesta ocasião? Então eu vou ensinar aqui para você um passo a passo de como fazer a substituição deste motoventilador e descobrir se de fato ele está com problema ou não. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal para você estar recebendo novas dicas, deixe um like para fortalecer. Conto com você, vamos então à solução do problema aqui desta geladeira. Bem, já estamos aqui, né, no refrigerador e você pode notar aqui que na parte inferior aqui está cheio de gelo, o motoventilador não está rodando. Mas para que ele possa rodar, o que nós devemos fazer? O primeiro teste. Aqui você vê o interruptor da porta, você tem que apertar. Apertei o interruptor, automaticamente a lâmpada se desliga e o motoventilador ele começa a rodar. Se ele não está rodando aí, pode ser dois problemas, tá? Qual é o primeiro problema? Pode ser que o motoventilador esteja estragado, certo? A bobina dele, uma das bobinas, a bobina, aliás, esteja rompida aí, certo? E não esteja funcionando, tá ok? Ou pode ser problema no interruptor da porta, mesmo que a luz, né, a lâmpada que está apagando e acendendo, mas o comando para o motoventilador possa ser que não está indo. Então a gente vai fazer esses testes aí, tá? De qualquer maneira, nós vamos fazer, mesmo que seja aqui o interruptor que esteja ruim, nós vamos fazer a substituição do motoventilador, porque se você pegar ele com muito barulho, certo? Em excesso, não adianta tirar ele, lubrificar. Por quê? Porque ele vai novamente voltar a fazer o barulho. Então, bem, o primeiro teste que iremos fazer aqui, antes de tirar o motoventilador, caso você aperte o interruptor e ele não esteja rodando, é fazer o teste aqui no interruptor, tá ok? Então é mais simples do que você tirar lá o ventilador e testar para ver se está bom ou não. Então o que você vai fazer aqui? Você vai pegar uma faca ou uma chavinha de fenda fina, vai forçar aqui na lateral, colocar e forçar aqui, ó, que ele vai sair com facilidade. O que nós vamos fazer agora? O teste com o multímetro. Você precisa de um multímetro para estar garantindo aí que ele está com problema ou não. Então nós vamos testar agora. Bem, eu estou aqui com dois interruptores, tá? Esse é o que estava na geladeira e esse é um novo. A gente já sabe que o problema dela é o interruptor. Mesmo assim, você vai ver como trocar aí o microventilador dela, tá? Então, como você vai fazer esse teste com o multímetro? Vai colocar na escala de diodo, na escala de bip, tá? Então, aqui não está pressionado o meu interruptor. O que eu vou fazer? Vou colocar a ponta de prova no meio, tá? E vou colocar aqui deste lado, primeiro do lado direito. Deu referência, deu referência aqui, apitou, e significa que a porta está aberta, não está pressionada, está passando corrente. Se eu colocar desse lado aqui, que é o que manda para o ventilador, ó, não dá nada porque aqui a porta está aberta. Então eu vou pressionar aqui o botão, certo? Quando eu coloco desse lado, passou corrente para o meu ventilador. Então é o interruptor novo. Interruptor velho, nós temos ele aqui, ó, simulando para a lâmpada. Ele está com a porta aberta, está passando corrente. Eu vou pressionar aqui, ó. Não passa para a lâmpada e aqui deveria ter liberado aqui, ó, para o meu motoventilador. Não está liberando, tá? Então isso me certifica que está ruim aqui o interruptor. Então a gente vai colocar no lugar, vai voltar tudo ao normal, só que nós vamos te mostrar agora como você faz para trocar o ventilador, caso seja ele o problema, tá? Outra coisa que você tem que ficar atento aí é para trocá-lo. Nós usamos uma chavinha, que é essa chavinha aqui, ó, uma chave não é Allen, é uma chave Torque T20. Sem ela você não consegue sacar o parafuso que está lá, não adianta. Chave Torque T20, certo? Você vai colocar ela lá naquele buraquinho que está ali, tá? E rodar sentido anti-horário, certo? Vai encaixar direitinho lá. Geralmente é duro. Você vai fazer o quê? Com o auxílio de um alicate,
depois que você posicionar a chave lá, para poder rodar aí e dar certo para você, tá ok? Então a gente vai posicionar aqui, tá? A chave. Posicionou aqui, ó. Tudo que você sentiu que endureceu, você pega um alicate e dá a primeira rodada e depois você ajuda com a mão, tá ok? Se tiver dificultoso para você localizar lá, coloca uma lanterninha do celular seu aí, ó, ou uma lanterna, que vai facilitar para sacar aqui o conjunto aqui do motoventilador. Tiramos ali já o parafuso, viu? Tem 2 terminais. Agora eu vou desligar a geladeira da tomada, tirar ali os terminais do nosso acoplamento aí, tá? E efetuar a troca aí do motoventilador. Então você vai fazendo a alavanca aqui, ó, tá? Que vai sair, beleza? Tiramos aqui. Para tirar essa hélice tem que ser puxando com força mesmo, tá? Puxou, saiu, certo? Pode lavar porque não vem com a hélice não, tá? Ela não vem com a hélice quando você compra o motorzinho. Só o motorzinho. Então aqui agora fica fácil, tá? Tem mais uma trava lateral aqui que você vai tirar, certo? 2 travinhas laterais aqui e puxar o motoventilador, certinho? Tirou, ó. Tiramos. E você vai aproveitar essa bucha que tá lá dentro, tá? E essa outra buchinha aqui também tem que ser aproveitada no motoventilador novo, tá ok? Aqui, ó. Beleza? Então a gente vai fazer a higienização do acoplamento aqui. Então vamos voltar aqui para o lugar, tá? Esse parafuso você não tira, deixa aqui mesmo, porque senão depois você não consegue colocar, certo? Só colocá-lo aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Tem a buchinha lá que tá lá dentro já, a bucha, certo? Colocamos, não tem dificuldade. Agora a gente vai colocar aqui e apertar que ele vai travar, tá? E agora a hélice aqui é só você colocar e pressionar, tá ok? Colocar a hélice aqui. Pressionou. Rodando aí normal, tá? Belezinha. E agora é só você colocar e clipar ela aqui, certinho? Colocou e apertou. Tá fixadinho aqui, certinho. Agora é só montar de volta na geladeira, sem nenhum problema, certo? Ligar aqueles 2 terminais que você viu lá, tá? E a geladeira vai voltar a funcionar ao normal, beleza? Então ficamos por aqui, essa foi mais uma dica. Um forte abraço, nos vemos aí em uma próxima aula.